Oi, pessoal! Hoje nós vamos conversar sobre um assunto extremamente importante. Recentemente, um artista muito famoso, Wesley Safadão, trouxe a público um problema: a hérnia de disco. E com isso, uma grande preocupação, uma possível paralisia, uma complicação, uma sequela, alguma coisa assim. Isso fez com que várias pessoas ficassem preocupadas e principalmente prestassem atenção num problema de saúde que é extremamente comum e frequente na população. Tudo o que você sempre quis saber sobre hérnia de disco. Esse é o assunto de hoje. E eu peço que você compartilhe, dê seu like aqui, escreva seu comentário, faça sua pergunta, porque atentamente eu vou responder a cada um de vocês. Bom, em primeiro lugar, a gente sabe que durante a evolução das espécies, o ser humano ganhou a possibilidade de andar e ficar na posição bípede, na vertical. E para isso, a coluna vertebral desempenha um papel extremamente importante. A coluna Nada mais é do que uma sequência de ossos que é organizada, e existe um intervalo entre cada um desses bloquinhos ósseos que é representado pela existência de um disco intervertebral. Então, aqui a gente tem a representação de uma coluna mostrando o seu segmento cervical, que é a região do pescoço, o torácico, onde existe toda a questão relacionada com a existência de uma caixa específica para armazenar o coração e o pulmão, a coluna lombar. Que é aquela mais de baixo, a sacral e toda a questão relacionada com a própria bacia. Quando nós ficamos na posição vertical, é extremamente importante a existência dessa estrutura para que a gente possa andar, para que a gente possa se movimentar e principalmente ter uma atitude proativa. Para que a movimentação aconteça, é necessário que exista uma articulação em cada um desses bloquinhos. Então, por exemplo, nós temos cinco vértebras lombares. Para se fazer uma flexão do corpo para frente ou para trás é importante existir uma saúde nessa articulação para que a gente possa então desempenhar o movimento. Quando a gente fala de diagnóstico a gente tem que falar de quadro clínico, ou seja, qual que é a queixa que uma pessoa com hernia de disco apresenta e os métodos de avaliar a sua existência. Bom, então em primeiro lugar, como eu disse para vocês nós temos a coluna vertebral com diversas vértebras e o disco vertebral existente entre cada um desses dois segmentos. Se existe um problema, ou seja, um disco intervertebral ele se insinua para fora do que é o seu limite anatômico, nós temos então um possível diagnóstico de hernia de disco. Se essa insinuação acontecer na coluna cervical, podemos ter problemas relacionados com os nervos dessa região. E o paciente pode apresentar uma dor cervical com radiação para o braço, por exemplo, ou até um quadro mais grave se essa compressão espremer a medula, que é a continuidade do sistema nervoso central, comprometendo então o movimento e a sensibilidade do corpo daquele nível para baixo. Aqui eu estou falando de movimento dos braços e das pernas. Aqui existe um ponto de fragilidade e uma maior frequência da manifestação da hernia de disco no segmento cervical, principalmente C5, C6 que é entre a quinta e a sexta vértebra cervical. Outro ponto extremamente comum de existir queixa relacionada é com a região lombo sacral, onde L4, L5 e L5-S1, a quarta e a quinta vértebra lombar, a quinta vértebra lombar e a primeira sacral podem ser mais acometidas. Eu vou mostrar para vocês nesse modelo com mais ênfase e destaque o que pode acontecer. Então aqui eu tenho uma visão anterior da coluna, aqui eu tenho uma, vis uma visão lateral. E aqui eu posso mostrar então a existência dos corpos vertebrais e o disco intervertebral que todos nós temos. E naturalmente serve para que aconteça a movimentação. Dentro desse modelo, eu tenho a representação do que seria a medula e a saída de raízes nervosas por cada um dos forames intervertebrais. Caso exista um problema relacionado com uma fragilização do envoltório desse disco intervertebral e a saída do mesmo, do conteúdo. Que acaba sendo mais flexível, mais mole e viabiliza tanto o amortecimento como a movimentação, pode existir um conflito anatômico entre a existência de algo que não deveria estar aqui, como por exemplo aqui representado em vermelho por uma hernia de disco, e a saída de uma raiz nervosa. A compressão de uma raiz nervosa como essa pode provocar, por exemplo, a famosa dor ciática do nervo ciático, trazendo problemas relacionados com dores que excursionam da porção posterior das nádegas. Parte posterior da coxa, parte posterior da perna, podendo inclusive acometer o pé, na sola ou então no peito do pé, a depender da raiz acometida. Quando isso acontece, nós temos então uma situação de necessidade de tratamento e o diagnóstico acaba sendo feito através de métodos, além dos próprios clínicos, que é a observação da força motora, da sensibilidade e a presença ou não dos reflexos. Então, através. De uma tomografia de coluna, através de uma ressonância de coluna, é possível verificar e entender toda a anatomia relacionada. Exames também eletrofisiológicos, como a eletroneuromiografia, podem ser utilizados. Bom, mas como funciona o tratamento? Será que todo paciente que tem hernia de disco precisa fazer cirurgia? E principalmente se eu faço uma ressonância e percebo ali que eu tenho uma tendência a ter uma hernia de disco ou um disco já insinuado para fora do seu limite anatômico normal? Será que eu preciso operar? A resposta é não, porque é muito mais frequente se encontrar esse tipo de alteração nos exames de imagem do que a gente imagina. Mas, na verdade, já é um alerta para que é importante tomar conta da sua própria coluna, da sua própria postura, do fortalecimento muscular, para que você não venha a ter problemas relacionados a isso. Via de regra, se o indivíduo tem uma perda de força motora, alteração de reflexos, por exemplo, se existe uma situação grave, recentemente a gente falou aqui do Wesley Safadão. Por exemplo, na região lombo-sacral, com comprometimento do cone medular ou então da própria cauda que é essa parte mais distal da própria medula, podendo provocar paralisia em membros inferiores, anestesia em sela ou seja, na parte interna da coxa e da virilha, com alteração do controle esfincteriano, dificuldade para controlar, por exemplo, a urina, controlar as fezes e até mesmo ter problemas relacionados... O ereção e ejaculação, ao lá, é uma situação de emergência e o tratamento precisa ser instituído o mais rápido possível e consiste basicamente na remoção do disco herniado, daquele material que está extruso, que não deveria estar ali, mas está comprometendo então a saúde e o espaço natural de funcionamento dos nervos. Mas o tratamento, na verdade, acaba sendo muito mais complexo e multidisciplinar. É importante entender o grande papel da fisioterapia, tanto no fortalecimento muscular, como também no seu papel antálgico e também na questão relacionada com os alongamentos. Nós sabemos que para mantermos a postura de uma forma saudável, é importante ter um fortalecimento da parede abdominal e também da musculatura posterior para vertebral, porque isso faz com que você deixe a carga relacionada a todo o processo biomecânico da coluna dividido entre estruturas que são praticamente inelásticas e estáveis, como por exemplo os corpos intervertebrais, os ligamentos e os próprios discos, e também o trabalho da própria musculatura, que ajuda com que toda, na verdade, essa estrutura seja mantida de uma forma saudável e que o peso então seja distribuído. É lógico que a gente precisa prestar atenção que em casos onde exista um comprometimento neurológico que pode trazer sequelas definitivas, a cirurgia precisa ser estabelecida. Então, problemas relacionados com déficits motores com alterações sensitivas, com crises recorrentes de dor e principalmente com a existência de alterações detectadas no exame de imagem, pode suscitar a necessidade de uma cirurgia, de uma operação que consiste na remoção desse disco herniado e, algumas vezes, quando existe uh, uma instabilidade da coluna, ou seja, o comprometimento é tão grave que o próprio balanço e movimentação entre esses blocos ósseos acaba sendo comprometido, existe então talvez a necessidade de se colocar pinos Próteses para ajudar a forçar essa estrutura a ficar numa posição adequada. Mas é lógico que isso é muito individual e precisa ser avaliado caso a caso. Existem especialistas em coluna que têm formação em ortopedia, em neurocirurgia, e grupos multidisciplinares que envolvem todo um processo de tratamento da dor, tanto no seu aspecto crônico como agudo e também no próprio processo de reabilitação. Mas alto lá, olha só: certamente você já teve alguma vez dor nas costas e dor na coluna cervical. E, na verdade, isso não pode configurar necessariamente um problema ou uma hernia extrusa, por exemplo, na sua vida. Mas caso o problema seja recorrente, é importante sim marcar uma consulta, avaliar a sua coluna, a biomecânica de todo o processo e muitas vezes estabelecer um novo estilo de vida para evitar que você tenha uma complicação e venha a precisar de uma cirurgia. Então, evitar o sobrepeso é algo extremamente importante. Ter uma vida ativa, com atividade física regular, priorizando, exercícios que venham a treinar a força dos seus músculos, alongamentos e também a parte cardiovascular. Extremamente importante. E principalmente, prestar atenção também na maneira como você dorme. A gente sabe que para a coluna o mais saudável seria você dormir de lado ou então de barriga para cima com um colchão com um travesseiro embaixo do joelho, para você permitir que a coluna fique o mais alinhado possível. Geralmente, dormir de bruços para algumas pessoas pode ser extremamente confortável, mas na verdade é desfavorável para a saúde da coluna. Então, fica aqui toda essa informação para você compartilhar e dividir com todo mundo que você gosta. Primeiro lugar, hérnia de disco é um problema anatômico que existe graças ao fato da gente ficar na posição bípede e muitas vezes termos que distribuir o peso do próprio corpo para termos atitude, comportamento e movimentação. Segundo, ela é muito mais frequente do que a gente imagina e a minoria requer tratamento cirúrgico. Existem especialistas como por exemplo a neurocirurgia e a ortopedia, das quais são responsáveis pelo tratamento operatório, a fisioterapia, o próprio educador físico e toda uma visão holística da situação precisa ser levada em consideração, para que você tenha um estilo de vida saudável e, principalmente, não venha precisar tomar medicamentos e fazer cirurgia para estabelecer o um tratamento, exceto se de fato a situação for extremamente crítica, grave e existir um comprometimento do sistema nervoso. Espero que você tenha gostado desse vídeo e principalmente leve adiante essa informação. Hérde disco tem prevenção, tem tratamento e tem cura.